E hoje vem com mais um Lili vai pra cozinha. E hoje a receita é rápida e prática. Bom, como eu estou em casa sem fazer nada e com vontade de comer um negócio doce, eu vi que tem pão dormido, tá bom? E eu resolvi fazer um bolo de pão. Então, a gente vai começar primeiro com o pão, tá? Pode fazer com pão dormido ou com pão do mesmo dia, tanto faz. Bom, eu tenho aqui no saco, deixa eu ver, 5 pães, 2 de milho e 3 de sal. O que eu vou fazer agora? Eu vou pegar o pão, vou botar em pedaços, tudo no liquidificador. Vou botar 3, depois eu boto os outros 2. E agora eu vou pegar o leite líquido. Eu não fiz com leite líquido porque eu usei para fazer o sorvete, então eu peguei um pouco de leite em pó e dissolvi. Dissolvi uma xícara de água. Eu vou colocar o leite aqui, tá bom? A metade do leite. E vou bater essa mistura. Nossa mistura com pão e leite, tá bom? Eu vou deixar aqui reservado. E você fique quieto aí com essa câmera, por favor. Deixar aqui reservado. E agora a gente vai fazer o quê? Um preparo simples. É aquele mesmo processo que você vai começar a fazer um bolo, tá bom? O açúcar. Eu vou usar 1,5 xícaras de açúcar. Eu já sei a quantidade. Mas vocês vão usar 1,5 xícaras de açúcar. Aqui tem 500 gramas, mas eu vou usar 3 colheres de sopa de margarina. 3 colheres de sopa cheia de margarina. Tá bom? É como se eu estivesse preparando um bolo mesmo, tá? Vou misturar isso aqui. E eu não sei onde está minha colher de pau. Você vai misturar isso aqui, essa mistura aqui, como se fosse fazer mesmo um bolo, tá? Misturar o açúcar com a margarina. Bonitinho. E eu tenho que comprar a colher de pau, porque eu não sei onde foi, enfiei minha colher de pau. Misturou o açúcar com a margarina. Mexe. E eu não tô afim de usar batedeira, tá? Por isso que eu tô fazendo aqui. Mexe. Vou pegar agora meus ovos. E eu vou usar 3 ovos. Tem gente que fala que é pudim de pão. E tem um pudim de pão, tá? Só que aí você acrescenta o quê? Leite condensado. Leite condensado e faz a calda. Tá bom? E no pudim de pão, você não coloca farinha de trigo. Já esse bolo de pão que eu faço, eu coloco farinha de trigo. Então não é pudim, é bolo de pão mesmo, tá? O pudim é a mesma base, mas você não vai colocar a farinha de trigo nem fazer esse preparo aqui da mistura do bolo, açúcar e margarina. É só os ovos, o leite condensado, pão e a calda poder untar a forma. Mistura bem o ovo com... Bom, misturei aqui, né? Eu agora vou pegar a minha mistura, que tá aqui. Se quiser deixar mais grossinha, vocês podem deixar, tá? Como eu calculei a quantidade do leite para a quantidade do pão. Mas tá legal. Eu vou despejar tudo aqui dentro. Vou misturar. Aqui, se vocês não quiserem colocar farinha de trigo, vocês podem. Mas aí vai virar o quê? Um pudim.
Aí você pode acrescentar aqui, nessa mistura aqui mesmo, você pode acrescentar já o leite condensado. Mas tem gente que não gosta de colocar farinha de trigo para fazer o bolo de pão. Faz assim desse jeito, mas eu não gosto porque fica assim muito líquido e demora um pouco mais de assar. Por isso que eu coloco a farinha de trigo também para dar uma engrossadinha na massa. Eu vou pegar a farinha de trigo. Está aqui no meu potinho, no meu copinho aqui. E eu vou colocar uma xícara. Uma xícara de farinha. Uma. Vou colocar uma e meia de farinha de trigo. Tá? Uma xícara e meia de farinha de trigo. Vou tornar a misturar. E por fim eu vou colocar uma colherada de fermento. Tá bom? É por isso que eu falo que é bolo de pão, não é pudim de pão. Misturei, agora eu vou colocar o fermento. Vou untar uma forma de buraco no meio. Eu esqueci de pegar a forma logo para poder untar. Eu vou untar uma forma de buraco no meio e vou levar para assar. Quando ele estiver dourado, eu volto de mostrar o resultado do nosso bolo de pão. Tá? Então, daqui a pouco já tá pronto, tá? Tá aqui assim. Eu gosto dele assim, bem moreninho mesmo. Ele tá quente ainda. Eu gosto dele assim, bem moreninho. Vou tirar um pedaço para vocês verem. Ele fica bem cremoso, meu bolinho de pão. E ele tá quente. Baixa direito. Soltando aqui. Segurar a forminha. Tá quente. A consistência dele é essa mesmo aqui, tá? Ele fica assim, ó. Parecendo um bolo cremoso, né? É por isso que às vezes a pessoa fala, ah, é pudim de pão, porque o pudim de pão também fica assim. Mas se você não botar a farinha de trigo, ele fica a mesma consistência mesmo de pudim. Vou ter que pegar esse aqui, uma colher. Sobrou, né? Metade. Esfarelou tudo. Porque tá quente. Fica bem douradinho e eu vou experimentar. Faço pipa. Pra pirraçar vocês. Ó, bom. Os ingredientes, a quantidade certinha do bolo, eu vou deixar no blog, o link aqui embaixo, tá? Então essa aqui foi a receita da Lili da semana, que foi o o bolo de pão, tá? Rápido e fácil, o nosso lanche da tarde. E da próxima semana eu vou ver se eu faço o tão esperado torta de morango. Eu não tô achando morango em Salvador, porque também já passou a época e tá sendo difícil achar morango, mas se eu achar o morango, eu vou fazer a torta de morango. Então até o próximo vídeo. Um beijo, fique com Deus.